bem, meu livro de cabeceira, eu tenho muitos livros de cabeceira, mas eu escolhi falar desse aqui, que é o Pan-América, do José Agripino de Paula. Essa é a primeira edição de 1967. Demorei algum tempo para ler o livro, porque ele não é um livro fácil. A história, ele não tem propriamente uma história. Ele tem uma espécie de consciência, um personagem que se chama apenas Eu, e que circula, começa circulando por um estúdio de Hollywood, acompanhando Burt Lancaster, o ator. Ele se encontra com diversos personagens da cultura pop norte-americana, como, por exemplo, Joe DiMaggio, Marilyn Monroe. E ele não precisou criar nenhum personagem, ele se apropriou de elementos, de figuras icônicas da cultura e os usou como personagens, mas eles não são propriamente aqueles nomes que eles encarnam, eles não são a mesma pessoa da realidade. Tanto é um livro altamente psicodélico, muito visual e muito violento, e tem uma violência inclusive política. Eu consegui o primeiro exemplar do Pan-América foi quando ele foi reeditado pela Max Limonada em 1988. Antes disso, ele era impossível de ser encontrado. Esse mesmo, essa primeira edição, eu só consegui muitos anos depois e paguei caro por ela. E mesmo assim, eu levei alguns anos para conseguir ler o livro inteiro. Parece que eu precisava de um momento ideal, né? Eu lia fragmentos, eu abria trechos, eu li e reli muitíssimos capítulos do livro, e muitas vezes, mas eu nunca tinha pegado o livro e lido da primeira linha até a última, porque eu tinha a impressão que ele não exigia isso do leitor, sabe? Ele propunha uma liberdade tal que você podia abrir fragmentos e não há um argumento propriamente. E foi um livro que, quando eu li, eu achei que não era possível existir um livro desse jeito. Muitos anos depois, né? Porque eu já ouvia falar, já era um livro lendário, e quando eu finalmente consegui um exemplar dele, eu fiquei perplexo, porque eu não podia conceber a literatura de ficção de uma forma tão livre. E foi uma descoberta que me acompanha até hoje. Naquele período, existia uma renovação da literatura francesa, que é o Nouveau Roman, Georges Perec e outros. E nos Estados Unidos havia também um movimento semelhante, que é o do pós-modernismo, né? Com o Donald Barthelme, o John Barth, Robert Coover e outros caras também. Talvez a obra do Agripino se encaixasse ou tivesse, se alinhasse com essas vanguardas daquele período. Só que, ao contrário deles, que eram escritores que trabalhavam em movimento, que tinham grupos, né? O Agripino estava sozinho ali. Eu acho que ele dialogava mais com o pessoal de outras formas artísticas, né? Da canção popular, do cinema, o pessoal do cinema marginal do período do final dos anos 60, começo dos 70, e com o teatro. Então ele estava em diálogo, o diálogo dele era com outras artes, né? E não propriamente com outros escritores. E se eu fosse escrever como Agripino, seria uma imitação facilmente detectável, assim, sabe? Tenho a impressão que a influência dele se dá mais na liberdade estrutural e fragmentária dos livros do Pan-América. Certamente você pode encontrar isso nos meus livros. Então eu tenho a impressão que, nesse sentido, assim, essa liberdade de escrever e colocar dentro de um livro tudo o que você bem entender, sabe? Não se ater ao realismo propriamente, ou a formas mais ortodoxas de expressão literária.